destino. E agora eu peguei janelinha. É isso que eu gosto. A gente saiu de casa ontem 2 horas da tarde. E a gente vai chegar só amanhã, 6 horas da manhã. Pensa, limpei. Tava quase decolando e uma criança começou a passar muito mal dentro do avião. Então a gente teve que voltar tudo de novo pra poder tirar a criança do avião, porque a ambulância veio buscá-la. Acho que a gente vai se atrasar um pouquinho. Por causa da turbulência que vai ter. Dá pra ver já a ponta de morro, sendo que a gente não enxergava nada a viagem inteira. A gente tá em torno de 8 mil, não sei quantos metros, 8.500 metros de altitude. Ih, vou poder dizer que eu fui na Cordilheira dos Andes. E ainda vista VIP. Ó, acho que aqui é a Cordilheira dos Andes, não? Altitude aqui, ó. 8.574. A gente tá passando pela Cordilheira dos Andes agora. E tá dando já uns rebulicinhos no avião. Tô ficando um pouquinho encarada. Meu Deus. Sério, tá mexendo muito. Eu não tô mexendo na câmera, tá? Eu só tô apoiada no meu braço. E o que, que eu ia falar? Me desconcentrei. Até na hora que eu fui no banheiro, ele começou a chacoalhar muito. Meu Deus, tá chacoalhando muito. Sério, tô assustada. Não sigo. Olá. Oi? Não sigo plena. Vamos pegar o trem agora. A gente acabou de chegar no aeroporto. Que lugar! Acabou de chegar no aeroporto. Estamos pegando um trem para poder pegar o carro. Chegamos no aeroporto. Vamos agora procurar um carro para alugar. Porque. Ai. Explica a situação, amor. É porque somos de menor, né? Temos 20 anos. E fora do Brasil, 21 anos é maior de idade. Então a gente vai ter que ver uma empresa que é mais flexível pra alugar o carro. E agora a gente tá aqui, a gente não sabe o que fazer. A gente sabe onde é que é a saída, só que sabe quando chega num lugar estranho e tu fica naquela de... Tá, e agora? O que que eu faço? Ai, que sensação estranha. Vendo o que a gente vai fazer, a gente pegou um táxi, veio pro Walmart pra gente conseguir um chip, pelo menos pra conseguir se comunicar com as pessoas e ver o que vai dar, o que, que isso vai se resolver. Fudeu! In the Miami Beach. Ai, ai. Nossa, que calor, mas sério, é um calor tão gostoso. Nossa, tá muito calor. Eu tô muito cansada do trambolho de coisa que eu tô levando. Olha ali, olha ali. Eu sabia que eu ia pegar. Gente, vem muito perto. Ah! Muito massa, muito massa. Vamos lá. A gente tá no Walmart. O preço das coisas é fora do normal, sério. As coisas são muito, muito, muito baratas. O dia aqui é muito doido. Tava um sol maravilhoso, até muito quente. Aí do nada começou a cair um temporal e tá assim... Acho que sim, menos de 10 minutos. Próxima parada,
dar o pin mal. Ai, que ansiedade entrar nesse negócio. Meu Deus. Tem muita loja, tem a Tommy, tem a Guess, tudo em promoção. Tem muita, muita loja maravilhosa. Agora bora comer um lanchinho. A gente tá bem cansado, porque a gente tá só em 48 horas em função de aeroporto, avião. Pegamos 5 aviões, paramos 6 aeroportos. A gente não se esticou ainda, não descansou. Carregando 6 malas, 2 de 25 quilos, outras de 3, 10 quilos. A gente tá bem cansado. Mal estamos aproveitando aqui o doping mal. Só olhando assim por cima. Nem comprar nada, eu comprei. Milagre divino. Mas é isso aí, vamos ver as coisas. A gente tá saindo do Doping Mall. Agora a gente tá indo pra casa. Descansar um pouquinho pra poder aproveitar a semana. Nossa, tô exausta. Ah, e teve comprinhas. Pra vocês terem noção do valor que aqui as coisas são, aqui a diferença é que no Brasil tu compra uma, tu ganha outra, tipo 50% de desconto. Aqui tu compra uma e ganha duas. É meio fora do comum, assim. Fiz a festa. E galera, pedi comida no avião. Tudo em inglês. Eu tô muito inglês, dá pra dizer. Ah! E chegamos na nossa casinha. Pensa na felicidade da pessoa pra deitar numa cama. Olha que lindo, gente. Não, essa coisa não é bonita, não. Essa coisa é uma kinga. Então é isso, gente. O vídeo de hoje acaba por aqui. Se vocês gostam desse tipo de live, desse tipo de vídeo, curte o vídeo que tem muito, muito tempo ainda aqui. A gente vai fazer muita coisa, vai compartilhar muita coisa com vocês. E a gente fez algumas comprinhas, só que eu vou fazer um vídeo separado de comprinhas pra vocês. E... eu quero falar um negócio. Vocês vão se ferrar muito quando vir pra cá. Qualquer um se ferra, eu acho. Quando te derem troco, aí vem essas moedas sem número nenhum, só com a cara de uns caras estranhos. Aí tu faz assim, ó, na hora de dar o troco. Na hora que tu vai pagar alguma coisa, faz assim, ó. Dá pra mulher vai lá e escolhe. Sorri! Mas enfim, o vídeo de hoje vai acabar por aqui mesmo. A gente tá muito cansada, a gente precisa recarregar a bateria, dormir um pouco, esticar a perna, porque foi muito cansativo esses dias de viagem. E a gente só vai no mercado agora, comprar umas coisinhas pra gente poder ficar aqui na casa, né? Tipo sabonete, escova de dente, enfim. Amanhã tem outro dia, tem muito vídeo aí pela frente, eu vou compartilhar tudo com vocês. Então curte o vídeo, se inscreve no canal se ainda não se inscreveu, porque tem muito, muita coisa vindo por aí. Só uma diquinha, pra quem ainda não tirou do vídeo, começou a adiantar só porque eu falei que é pra curtir o vídeo, pra se inscrever no canal e blá blá blá, blá aquela coisa de sempre. Uma diquinha pra vocês, esse não é o único lugar que a gente vai visitar.